Viram a chuvinha deliciosa que tá hoje, gente? Perfeito pra gente fazer o quê? Chuva, lembra? Bolinho de chuva. Bolinho. Vamos fazer um bolinho de chuva bem rapidinho? Vamos lá? Então vamos fazer esse bolinho de chuva agora, pessoal. Eu coloquei aqui na bacia 4 xícaras de farinha de trigo, tá? Aqui eu tenho o açúcar, quase uma xícara cheia, ó, faltando um dedo para encher uma xícara. Açúcar. Vou colocar também, ó, 2 ovos inteiros. Deixa eu dar uma misturadinha nisso daqui. Tem coisa melhor, né, com essa chuvinha. Ui, um bolinho de chuva. E agora eu vou colocando leite aqui, ó. De leite eu vou colocar 1,5 xícaras. Se precisar de mais, eu coloco mais, tá? Uma coisa que eu gosto de colocar no bolinho de chuva também é vinagre. Eu gosto de colocar 1 colher de sopa de vinagre, porque eu acho que aí o bolinho fica bem sequinho. Não fica encharcado, sabe? Colocar mais um pouquinho de leite. Eu gosto de colocar também uma colherzinha de chá de fermento. Tem gente que não coloca, eu gosto sempre de colocar. Eu acho que ajuda a dar uma crescidinha. Mas, se você não é acostumado a não colocar fermento, não coloca. Então, isso daqui é a massinha do nosso bolinho de chuva. Agora, eu tô esquentando o óleo ali pra gente começar a fritar. Bom, já deixei aqui, ó, com papel toalha, né, pra tirar da fritura, a massinha e o óleo aqui. Agora é só colocando assim, ó, na colher e colocando aqui, ó, pra fritar. Ainda não tá bom o óleo. Vou esperar um pouquinho. Vou pegar mais um pouco pra vocês verem. Vou colocar aqui. Assim, ó. Mais um. Pega um pouquinho de bolinho, vem aqui, mais um. Ó, esse outro aqui, ó, dá pra dar uma viradinha nele, ó. Tá vendo? Agora a gente vai fritar todos desse jeito aqui, tá? Ó, eles vai crescendo, a gente pega e vai dando uma viradinha, opa, viradinha neles, ó. Vai ficando tudo gordinho, bonitinho.
prontinho, os bolinhos já estão fritos, olha, deu essa quantidade, olha como ele fica bem sequinho colocando o vinagre, por isso que eu gosto sempre de colocar o vinagre, porque eu acho que ele fica bem sequinho. Agora aqui eu coloquei açúcar, eu vou colocar canela aqui junto e vou misturar nos bolinhos de chuva. Quantidade a gosto, tá? Eu gosto bastante de canela. Transferi aqui para essa bacia. Agora vem, ó, com açúcar e canela. Aí eu vou colocando mais bolinhos para ir pegando em todos. Aí vem com mais açúcar e canela. Mais bolinhos. Agora acho que não vai caber mais, senão vai cair. Olha só que delícia que fica aqui dentro. Bolinhos. Agora eu vou partir um aqui, vou pegar um aqui pra vocês verem como que ele fica por dentro. Olha só que delícia. E olha que gostoso. Vou passar aqui em outra suquinha, ó. Comer. Agora eu vou provar, né? Vamos ver. Foi esse bolinho de chuva que eu fiz hoje aqui pra gente comer, com essa chuvinha deliciosa. Espero que você tenha gostado dessa receita. Se você gostar, já deixa aquele like. Se você tiver Instagram, me segue lá também, que eu tô todos os dias lá, é @Andressa_Borgo. Vou adorar ter você lá comigo. Um grande beijo, fiquem com Deus. Então, até o próximo vídeo. Tchau!